Ei, eu vou gravar essa partida aqui, viu? Teu áudio é compartilhado, é? Ah, então pronto. Então vamos nessa. Não, pode ficar. Tu lembra, né, o esquema daqui que é. A gente. Eu botei ouro, cara. Tá ouro. Tá ouro. Cara, aqui é que a gente não pode morrer não, viu? Senão já era. Tem um bem aqui também. Vou enfiar a faca nele. Ai, merda. Ih, que cagada. Churrasco. É. Aqui não tem nenhum bônus pra fazer, não. É. Ó. Tá bem ali o verde. Pois é, tem dois. Tem um ali e tem um do outro lado. Eu tô indo aqui na frente já. Eu vou pegar. Cara, é perto de uma ponte. Eu não tô vendo, não. Eu não consigo. Eu vou pegar esse cara por trás aqui. Tem um embaixo, viu? Boa. Olha o tiro! Deixa eu pegar logo aqui o negócio, porque se chamar a atenção lá. Porra! Ataca logo! Eu vou matar logo os verdes lá. Eles viram a gente. Por que tá tão forte? Pera, não tô entendendo. Tá. Saco. Onde é que tu tá? Pra eu saber onde é que tu tá. Eu tô vendo aí. Eu vou ficar aqui com ele, pega aí. Cara, é muito duro a galera no ouro, impressionante. Ó, a galera lá, cuidado aí. Ah, saca logo aqui. Pronto. Foi. Onde? Ah, tô vendo. Ah, tira maldade esse meu. Ishiki wa fusegare. Takamaga hara e no tobira wa tojita. Daga, aratana gishiki ga sudeni hoka no chi de hajimatte. Não tem nada não, só vou ver se eu pegar um arco, bora pegar arco e recuperar a vida. Tem só um barril aqui. Oko de yasumeru na. E a outra torre tem uma torre perto aqui também. Vem aqui, ó. Show. Tá bom aqui o negócio.
vamos avançando aqui. Pra ver quem não cai aqui nesse troço. Rapidinho, né? Aí lembrar de ir na maldição na última, viu? Aqui há três lugares de rituais que foram realizados. Um é o Kawabe. Agora vai ter cachorros do inferno. O último é o Tanida. Tem um cara ali, viu? Eu vou pegar o sol aqui, viu? Boa. Cara, é muito duro, mano. Olha só, mano. Nossa senhora, o cara foi lá e pegou fogo. Nossa. Certo, pera aí. Só tem... Ó, tem um outro do sol ali, bem ali, ó. Ai, tem um cara aí, é? Samurai. Pula, pula, pula. Ah, play demais. Cadê? Deixa eu ver quantos tem aqui. Aquele. Morre. Boa. Eu vou lá quebrar o negócio. Hitotsume no gishiki o tometa ga mada tatakai wa hajimatta bakari da. Tem missão, tu chegou a ver? Vença. Obtém uma sintonia, vence os ritualistas. Não, tem nada. Ah, tem! O tesouro e o pergaminho que a gente tem que procurar. Peguei aqui já. Peguei. Vai. Não, mas tá cheio já. É, tem que ver se... Bora ver se o tesouro tá por aqui, mas eu acho que não tá não. Eu acho que ele tá na ele fica na outra área. Lá em cima. Lá que tem as casas também, deve estar o pergaminho por lá também. Ion no bunshin kara soko shirenu chikara ga afureteiru koto. Como assim? Cipla. Aqui tem aquela bicha. Mas não é pra ter. Vixe, cara. Ei, me vira aqui, eu vacilei. Botei, botei. Tô me escondendo na grama. Ah, gostei demais. Excesso de bomba. Ah não, mas tá dentro. É, mas não vem não. Deixa eu ver o tiro. Bora lá tentar matar a doidona. Não sei. Tá,
Tá, então tem que matar as duas ao mesmo tempo, provavelmente, né? Que porra é essa? Eu vou pra cima dela. Caralho, eu morri, cara. É, foge aí, foge aí. Tenta escapar aí. Eita, cara, tá uma merda, são dois. Eu vacilei. Daqui a 20 segundos eu ressuscito. 17. Dez segundos. Lembra que tem outra aí. Não, cara, faz isso não. Pera aí. É, mais uma vai morrer. Que agora pra mim tá mais fácil, que tá uma morta. Não sei. Acho que vou testar. Então vamos. Deu certo. Pô. Cadê a doidinha? Tá aqui. Boa. Agora é só matar. Boa, eu tô com um cara azul aqui perto de mim. Deixa eu ver se eu pego a torre logo. Cadê a torre? Tu pegou o azul, foi? Cadê a torre verde? Ah, cara, eu vou na... Pois é, só que eu não tô com a sintonia correta. Eu tenho que procurar aqui. Eu quero achar o dito cujo. Deixa ele sair de perto de ti que eu vou pra perto. Cara, tá aqui, achei o verde. Achei o verde, tava aqui atrás. Certo, agora a gente tem que achar o azul, né? Esse cara é azul ou é verde? É verde? Pô, eu vou matar ele. É porque ele é verde, cara. Aí pra matar... matar aqui. Uma grosseria mesmo. Ó, bem aqui tá o... tá o... não vou ter usado esse negócio agora não, ó. Pega a vida pra ti. Ó, eu vou preparar aqui um ambiente pra... pra gente ligar aí o... a bomba aí. Vou botar bem aqui. É, dentro de uma casa aí, né? Tá aqui, achei. わしの巻物ではないか。なくした はずの. Beleza. Tá aí, tá bem aí. Achei. Eu tô procurando é. Aí eu botei, eu não sei se tu viu, bem aqui tem uma, eu botei uma bomba bem aqui, tá? Vou abrir, viu? Aí embaixo.
Eu botei uma bomba aí. Eles vão aparecer aqui em cima, mas sei lá. Já vou descer aqui. Só que eu não tô achando a bomba. Cadê a bomba? Tá ali, ó. Eu sou burro, né? Não tem nada perto. Ah, não. Tem um perto aqui. Cara, deixa eu me orientar um pouquinho. Cadê o outro? É porque tem um cachorro ali em cima. É, meu Deus. Carrega. Ah, tá faltando ainda um ali pra destruir. É isso? Ah, não, é porque ainda tem outro cara pra ir. Pra lá. Lá pra longe. Como é que tá a tua vida? É bom carregar. Carregar um pouquinho da minha turma. Bora, porra, bate. Para. Foi. Eu, hein. Aqui embaixo também. Icari ni michita koe de unari nagara, oni no inu ga Claude no hou e chikazuite ita. Aí tu vai. Ih, tô envenenado. É pra curar. Qual que tu botou pra atacar os outros? Aqui. Mas quem? É esse daí, em cima. Olha, tá bem aqui, ó. Ó. Tem um bem aqui e outro bem ali. Um azul e um sol. Opa. Bora pra grama, né? É o jeito. Aê, pula! Eu botei aqui um negócio, viu? Pronto, mas a gente precisa pegar as coisas, viu? Eu peguei nenhum. Pare, eu pensei que tinha pego. Eu vou lá pra cima pegar o do sol. Pula, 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 pula. Tu pegou, né? Tu pegou o azul, né? Beleza. Eu vou pegar o do sol ali em cima. Tá.
Tem mais dois ali, é? Ah não, os bichos que tem que quebrar. Quebrou um. Opa. Aí. ああ。最後の儀式を止め、クロードはフーとアントの息をついた。しかし、神はささやく。さらに強大な敵が残っていると。 Sol, lua. Agora subir aqui em cima. Porra, é isso? Ah, tem que vir pra cá, né? Cabeça. Beleza, aí eu vou pra onde tu tá. Agora a gente pega a maldição para o negócio ficar quente. Nossa senhora. É, aquele dali foi bom. Mas acho que... É. Se der um bug desse vai ser fantástico. Deu não. Fique perto, mas só parece que qualquer. Beleza, cara. Aqui é bom porque a gente é meio que obrigado a ficar próximo. Que é esse final aqui. Vamos lá. Derrote os ritualistas no penhasco, só isso. Eu vou pegar esse azul logo, tá? Opa, tão me vendo, tão me vendo, tão me vendo. Peraí, peraí, peraí. Deu certo. O verde, né? É, dois pra cada. Tá. Tá. É, tem que ir rápido porque vão enxergar. Drop crítico só. Correu. Agora eu vou pro outro. Eu tô de azul, né? Fica perto de ti. Caralho. Puta merda. Fiz uma coisa que não era pra ter feito, ó. Ei! Tá. Bora ali pro sol, bora! Vou pegar o sol. Atenção dele aqui. Au! Fui envenenado também. Não, cara, tem o teu ali pra matar ainda. Tá, tá, pera, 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 pera aí. Cara, tem um cara de azul aí na verde na frente da gente. Tu matou ele não ainda, cara. Tá bem aqui, ó. Tá aí, ele aí, homem. Pois é, tu tem que matar ele, homem. Mata aí. Tá. Negócio que não posso sair de perto de ti. Vai, tenta matar esse cara aqui. Vou nele. Eu vou atrapalhar aqui ele. Se der. Bora, morre, dó. Caralho, eu morri. Pronto, agora bora pegar o outro lá. Ah,
Vai lá pra cima. Eu vou atrapalhar ele aqui. Ó, vou ficar em cima deles aqui, aí tu tenta bater neles. É com sol, tu não tá com sol. Matou, né? Beleza. É porque tu que tava com sol, cara. Tu vai pra poca aí, né? Aí. Pronto. Pega agora alguma cor pra ti logo. Porque vai aparecer a galera. Tá. Pode ser. Tu tá com... Ah, tá com... Tá, beleza, na hora, vamos. Tá. Show. Aí. Pronto, porque na hora que eu papocar aqui, vamos correr pro sol ali, pode ser? Assim que eu quebrar, a gente corre pra lá pra eu tentar pegar o sol. Normalmente o cara aparece antes, mas eu vou tentar. Bora, corre. Hanya wa Kurodo Yurusumachi to Takekuru. Deu tempo. Vou matar logo ele. Não, puta que pariu. Foi pro cara. Eu sei, mas ora mal. O boneco não foi. Tá conseguindo matar o teu? Morreu. Pronto, meu já foi. Tem, cara. O verde é esse. É porque o teu é mais forte, eu acho. Deixa eu pegar uma cor ali pra poder ajudar. Ei, homem. Bora. Eu preciso de uma cor, cara. Senão eu não jogo nada. Pra cá. Com azul. Aí eu mato logo esse cara aqui. Pronto. Agora dá pra ajudar. Hataste, Oni wa subete taosare. Gishiki wa tsubusare. É, não tem mais nada não, agora é só concluir. Boa. Foi tudo. Olha, 85, acima dos 80. Eu vou almoçar, cara, agora. Tu quer jogar outra? Beleza. Pois. É? Bora mais uma. Só pra... Sa, yururito, denshou ni mimi o katamukete kudasare. Certo, eu quero um semelhante.